7h30, cara, e tá nublado, cara. Ixi, ferrou-se. Vamos nos socializar. Tão bom com o sol, hein? Mas deixa, já vamos parar. Montenegro tem que parar. Olha isso, cara. Deixaram. Não, tinha visto ontem. Tinha deixado uma garrafa de água. Que sabe que eu gosto de água à noite. Tá. Agora sim. Bravo! Hora de ir embora, pegar a estrada que hoje tá frio. Na real, quero ficar, não quero caminhar no inverno, cara. Ah, tá muito frio, cara. Ah, e depois tem que colocar esse tênis furado que entra mais vento por aqui. Ah, danada. Tá louco, cara. Ai, ai, minhas coisas. Vamos ver a cama já. Não esqueci nada. Não. Não. Ai. Tudo pronto. Tu puoi parlare, no? E é todo dia esse daqui, guardar as coisas. Tá louco, não aguento mais, cara. Quero férias pra mim. Tem que usar a blusa. Tô usando duas blusas porque tá frio hoje. Agora eu vou ganhar uns caqui. A última vez que comi isso era quando era criança. Quando o bambini. Não. Uno. Vamos pegar a estrada. Agora são 9h15 agora. Hora de dar tchau por aí. E você? Ficou com frio à noite? Tava com frio à noite? Não. Agora ele vai me deixar onde ele me encontrou ontem, né? E eu tô saindo tarde hoje, 9 horas agora, 9h20. Ih, problema. Acho que eu vou ter que andar, hein? Tá com problema na moto dele. Ixi Maria, vou ter que andar. Ai, pegou. pegou. Ontem. E agora ele vai voltar pra casa. E eu vou. Outra tem 4 km, apenas aí. E. É, albanês. Tchau. Né, Porto? Porra. Dormi bem essa noite, hein, Potro? Dormi bem essa noite. Ontem mandei um e-mail para um hostel perguntando quanto custava para ficar 2 meses e tal em Montenegro, em Kotor. E ele falou que... Não, ele me respondeu dizendo que no inverno eles não trabalham. Mas ele me indicou um hostel. Se chama Montenegro Hostel. Da cidade e me custa 2,50 € a noite, então vai me custar 75 euros, cara, pra ficar um mês. É muito barato. Parei aqui pra comer um negócio agora, um folhado, e é muito barato, cara. Paguei 85 centavos e grande negócio, grande e quente negócio. Agora vou comer outro negócio que eu tô com fome, que eu não comi direito. Vamos ver. Uma mais. Ah,
Ah? Da mi fotografou? Não, filho. Vídeo. Aí. Da mi chukuma? Aí. Isso daqui é um de carne que só passaram a carne depois de dado, porque não tem carne dentro não, hein? Logo ali na frente tem um castelo. Vamos ver se a gente consegue um free ticket, mas acho difícil porque não tem como subir com o potro lá. E pra falar a verdade, cara, eu gosto de comer a comida que o povo local come. Comida simples. Me babei tudo. Ah, acho que tem carne. Comida simples, beirinha de estrada, aí. Tá? Aí. Isso aqui me custou R$2,50 com 3. Só faltou uma coca, hein? Só faltou uma coca. Vou terminar de comer isso aqui e vamos caminhar. É assim. Dá pra pular ou não? Não, né? Tá muito quente. Bom, vamos subir esse castelo aí. São apenas 1,5 km. Deixei aqui o potro com o Leonardo, que é vizinho do Jack. Potro, fica aí, hein? Não se preocupe, eu volto, hein? Na real, fico com o Flubs na mão, cara, de deixar o potro sozinho. Se me passa algo com aquele guri, olha, tô perdido, cara. Tem entrada, né, cara? Hello. É Rosafa? Rosafa. Sim. Uh-huh. Aqui? Aqui? Ah, de? Aqui. Visto. Aqui, ok. Se eu tivesse vindo de... com o potro aqui, eu tinha morrido, cara. Ah, tá louco. Que entrada. Ei, e você? O que que faz aí muito do triste? Hã? Você tem cara de brabo, cara. Muito brabo. Ai, que calor. Vamos lá nesse tal de Rosafa Castle. Pra cá, será? Não, deve ser. Não estou com potro aqui. Vamos tentar tirar um free ticket. Apenas mostrando esse dance. Vamos ver se a gente consegue. Agora é hora da verdade, hein? Esse andarilho tem essa habilidade ainda. Faz tempo que eu não penso, hein? Vamos lá. Aí. Olha aí, vamos ver, olha só, vê se dá pra ver. Ah, é meu ticket, free ticket. Zero leque. Eu tô pior que turco, cara. Convenço até turco a dar dinheiro pra mim. Caramba. É isso. Bom, essa é a cidade de Skodra. Eu só vou procurar um mercado. Eu não tô afim de entrar na cidade não, hein. Mas olha só a quantidade de lugar pra dormir, cara. Vixe Maria. Ah, vamos ter que dormir aí sim. Tomando do lugar. Ai, ai. O lugar mais bonito da Albânia até agora. Não escale as paredes. Caraca, que lugar, hein? Ai. Aí, esse lado Albânia, pra cá Montenegro. Bom, não é exatamente aqui, mas oh, tem que subir isso, cara. Ah, não, tá louco, não subo mais nada não. Ai, ai, cara, que calor. Que calor.
demais. Cara, top demais. É alto aqui, hein? Tá louco, não tem meio tombo aqui. Vamos procurar um supermercado que aceite cartão. E antes de tudo vou passar um pão de 70 centos. E não vou ficar perdendo tempo não, cara. Porra. Bora. Francês. Parle com francês. Lugarzinho pra dormir, tá? Só estacionar o potro aqui, parque incluído, e montar a barraca. Tá nervosa. Ô, tá, levou-lhe uma paulada agora. Olha, saltador ainda. Finalmente, hein? Fiz as compras, consegui sair com compra, né? Porra, cara, o supermercado tava me sabotando. Tava sabotando o Salim. Fiz umas compras aí. Primeiro fiz uma compra rápida ali de 3 leite e mais um sabonete. Passou o cartão. Porque eu tenho dinheiro. Ah, mentira, cara. Tinha dinheiro, cara. Tava me sabotando. E daí, rapidinho, daí passou o cartão, daí fui fazer o resto das compras. Daqui tem a fronteira com Montenegro, são apenas 15 km, dá pra fazer em 2 horas e meia. Mas acho que hoje eu vou dormir ainda aqui na Albânia e amanhã entro em Montenegro. Vamos para a estrada. Olha só o tamanho dos peixes aqui. Isso aqui é tilápia. Não, mas até. Aí, estamos pertinho, cara. Zagreb, 850, capital da Eslovênia. Ljubljana, quase 1000. Viena, 1200. Praga, 1500. E Berlim, quase 2000 quilômetros. Tem um viajante pedindo carona ali também. Falei pra ele: monta aí que te levo já. Te cobro 100 euros. Até a fronteira. Porra, tô chutando essas tartarugas filhas da puta, cara. Olha, já abriu meu tênis de novo, cara. Ah. Apenas 12 km pra fronteira agora, hein? Vamos lá. Ai, vamos cruzar. Encontrei um viajante ali, um mochileiro. Ele tava pedindo carona e pelo que eu vi, que eu já tava acompanhando ele, cara, tá difícil conseguir carona, hein? O pessoal para, todos os carros param, mas só entra no carro se pagar. O pessoal é foda. O Duke, é o Luke, de Taiwan. Mochileiro. Saudade da Turquia, meu.
preciso voltar para a Turquia, preciso voltar para a Geórgia, preciso voltar para Cazaquistão, preciso voltar para um monte de lugar. Ai, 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 só sei que essa minha vida aqui na Terra é pouco, hein? Só mais 3 km. E já entraremos lá em Monte Negro. Está cheio de lugar para dormir nos campos aqui. Um campo muito bom para dormir. Vamos ver o que a gente faz. Vamos ver chegando ali na fronteira se. Dependendo como for, a gente volta um pouquinho já. Aí, olha os lugares aí. Aí, ó. Tudo lindo. Aí, a tonta dando bandeirada pra gente lá. Sinal de fumaça. Bom, agora é hora de cruzar a fronteira. Ai, ai. Olha o tamanho. Vamos pegar esse Benedito passaporte. Ai, ai. Ai. O bom é que é só uma fronteira, cara. Quer dizer, isso é uma aduana aqui. São juntas elas. Isso facilita um monte. Que nem na Romênia e Bulgária. O passaporte entrou em uma portinha, saiu por outra. Com os dois o carimbo de saída de Bulgária e carimbo de entrada da Romênia. Vamos a ver. Bom, passaporte carimbado e aqui está. Vamos procurar um lugar para dormir que o frio está chegando. Agora são 4 horas e vamos carregar de água e já era. Porra, muito fácil, hein? Muito fácil. O cara só perguntou, tem algum problema aí dentro? Falei, não. Ai! Aí estamos, Montenegro, antiga Iugoslávia. Aí vamos. Vamos procurar um lugar. Que frio, que frio. Bom, é o seguinte, tava conversando com um taxista ali e papo vai, papo vem, ele perguntou onde ia dormir. O pessoal sempre faz a pergunta certa, né? Falei, não sei, daqui 1 ou 2 km. Ele falou, eu moro a 7 km daqui. Se tu quiser, pode dormir lá em casa, não precisa pagar nada. Só que não sei, cara, andar 7 km, cara, é mais uma hora. Vou chegar 5 horas lá. Se bem que melhor caminhar uma hora e dormir no quentinho do que tomar um banho já quente do que, né? Sei lá o que eu vou fazer agora. Vamos ver. Vamos ver. Só sei que Montenegro já tá bem melhor, hein? Até o asfalto, até pra caminhar descalço. Aqui já é euro. Euro. Ó, tem supermercado. Gostei de Montenegro, hein? Eita, louco! Olha que campo aberto.
Ixi, não tem água, cara. Passaporte? Não, imigrante. Ok, passaporte. Se vede a ti tattiche, pare il povo di nuovo. Bom, não conseguimos nada de água. Tem ótimos lugares aqui pra ficar, ó. Campo perfeito. Só que sem água não dá nem pra cozinhar, nem pra tomar banho. Tenho 1 litro ali de água potável. Mas estamos apenas 2,5 km da cidade do qual eu conheci o rapaz ali. Então vamos esperar no posto ele e vamos pra casa dele. Bom, acabo de encontrar com ele. Temos mais 3 km pela frente e o ponto está sendo puxado. Aí. Ah. Agora são 5:30, tudo escuro já. E estou autorizado a montar minha barraca aí. Então vamos montar, porque tá frio, cara. Tá frio, tá fazendo 11 graus. E ai, que caramba. Olha que lugarzinho perfeito, cara. Parking. Ah, pra que mais? Pra que mais? Tem água? Aí, ó. Aí, ó. Perfeito. Oh, já era. Agora são 9. E já jantei. Fiz um purê de batata com cebola, alho e um suíno. Ai, comi demais. E agora estou pronto para... Ah, não dá para ver nada. Bom, amanhã de manhã a gente vê. Mas aqui estava marcando 2 graus no meu negócio da quilometragem aqui. E é mentira, cara. Não tá tão frio assim, não. Agora vou mexer nos vídeos, salvar as coisas. E vamos arrumar assim. Ai. Aqui. Pronto, pronto pra dormir. Ó, coisa linda de se ver. Essa barraca bem montada. Meu senhor. Então tá. Boa noite e a gente se vê amanhã. No mesmo lugar, no mesmo horário. Não, no mesmo horário não. Mas. Vai, vamos lá.